Deixa eu bater uma liga. Estão caçando. Escapar, meu irmão. Top, meu irmão. Galera. Top. Soltou esse. Sabia que tu tava escondido aí. Pegou, cara. Top demais. Oh, coisa linda. Toma linha. Escapou, galera. Escapou aqui, velho. Nossa, mãe. Não faz isso, cara. Nossa, a mãe atacou, meu. Pegou, cara. Top, meu irmão. Nossa, trairinha mesmo. Linda demais. Top. Siga. Quer abrir a boca? Tô de cantinho, não sei. Abre a boca. Nem escova, tá mordendo. Ela não quer abrir a boca, não. Siga. Tá pedindo mais. E, bravinha. E ela saiu aqui, cara. Ela bateu. Saiu aqui, ó. Isso aqui é a parte que a barragem sanga dessa água por aqui, galera. Escapou. Tem a água e saiu ela aí. Tá valendo.
Ela não quis abrir a boca, acho que ela não tava nem escada direito, mas tá valendo. Escapou. Vamos ver se não tem mais alguma coisa. Não atacou, meu irmão. Tem outra, velho. Pegou, cara. Pegou. Coisa linda, meu irmão. Venha, tucuna. Coisa linda. Oh, coisa linda. Carretilha BFS aí, galera. Saiu o tucunarezinho lindo. Top. Cansa aí, meu garoto. Cansa aí, coisa linda. Isso aí. Cansa aí, cansa aí. Cansa aí, garotinho. Cansa. Cansa. E aí, galera. Porrada que ele deu. Escapa. Um momento aqui, galera. Quase botou a isca, foi na minha mão. Pera aqui, galera. Aí, galera. Lindo aí, ó. Boninha lindo, meu irmão. Aqui, ó. Material ultra leve aí, ó. Carretinha Zefia aí, ó. Negorando aí no tucunarezinho lindo. Machinho, ó. Tirar esse aqui, aqui, galera. Pra vocês, show. Calma, lindo. Devolver você é pra vida, viu? Cresce aí e reproduz aí. É isso, legal. Pegarzinho leve. E aí, ó, esquinha, superfície. Galera, incrível que pareça, meu irmão. Fiotinho de tracajá aqui. Mais outro achado aí na pescaria. Aí, galera. Bicho mais lindo. Aqui, ó. Simbora, garotinha. Vazou.